Vou até passar então para você responder a pergunta que o William fez. Perdão, eu tive que te cortar falando sobre a Zambelli. Vamos lá então, Jorge. Bom dia, meus amigos. Dia muito agitado por aí, pelo jeito, aqui em Brasília também. Bom dia agora para a Vivian, bom dia para o William, bom dia para o César Calejão, meu amigo. Brasília está cada vez mais chegando nesse grau máximo de loucura e insanidade, né? Se a gente for ver exatamente o que está acontecendo com a Carla Zambelli, William, é algo absolutamente comum e natural e já tem um histórico longo de acontecimentos parecidos com o que está acontecendo com ela agora dentro do bolsonarismo, ou seja, você usa toda essa estrutura e essa máquina de redes sociais, de engajamento que essa pessoa no primeiro momento te oferece e depois, quando ela cria algum tipo de dificuldade de compreensão e de manutenção dessa narrativa, ela é simplesmente desidratada e até mesmo jogada às cobras. Aconteceu exatamente a mesma coisa com a Joyce Halsman, aconteceu a mesma coisa com a Alexandre Frota, ou seja, todos aqueles que em algum momento dificultaram a manutenção dessa narrativa bolsonarista, eles vão chegar a ser colocados de escanteio e também para lutar sozinhos, e é isso que está acontecendo com ela. Então, as dificuldades que ela está encontrando agora já foram enfrentadas por outros aliados históricos do bolsonarismo e era só perceber que seria questão de tempo para que ela tivesse que enfrentar isso também sozinha. Pois é, e lembrando que foi aprovado também requerimento para quebra de sigilo dela, né, gente? A gente acabou de ter essa informação também que a Heloísa Vilela falou para a gente, aprovado agora. Então, vai ter quebra de sigilo de Zambelli também, além do Delgatti, que a gente já falou, reconvocação do Mauro Cid, Crivellati também. O bicho está pegando.